Here it comes! Boom shakalaka! Segunda edição das Palavras Cruzadas da NBA está no ar. Para quem perdeu a primeira edição, o primeiro vídeo, vou deixar o link aqui em cima no card. É uma palavra cruzada feita pelo site Hoops Hype. Eles começaram a fazer isso semanalmente na semana passada, retrasada. Eu gravei o primeiro, não consegui completar, eles fizeram uma cruzadinha num nível extremamente difícil e aparentemente eles agora fizeram uma um pouco mais fácil. Eu não vi, eu vou colocar na tela e clicar ao vivo para vocês verem que eu não entrei ainda, clicando e abrindo. Vejam o que eles escreveram aqui. Nós temos uma nova palavra cruzada da NBA, está um pouco mais fácil do que a última. E já começou aqui direito, ó. Já começou o tempo, mas o tempo não importa, então eu vou ler. É hora de jogar palavras cruzadas. Nós admitimos que a primeira foi um pouco difícil, então nós decidimos pegar um pouco mais leve dessa vez. Assim como da última vez, compartilhe seu resultado, não importa o quão bem ou quão mal você foi. Bom, vamos lá, vamos começar sem perder, sem enrolar, sem perder muito tempo. Across é horizontal e down é vertical, né? Down de cima para baixo, across da esquerda para a direita. Vou começar com umas mais fáceis aqui. 8, ó. The Azeia who won the 2001 NBA title. O Azeia que venceu o título de 2011 da NBA. De 2001. 2001 foi o Lakers. Quem era Azeia no Lakers? Azeia? Não lembro. Viu como é difícil, gente? 9, Anthony Davis. Aí deve ser AD. Quem foi draftado antes de Carmelo Anthony? O Carmelo foi o terceiro naquele draft. O segundo foi o Darko Milicic. Então deve ser Darko. Vamos ver esse aqui, ó. 10 vertical. Bison, espaço em branco. Bison dele, né? O antigo Brian Williams, que mudou de nome e que foi assassinado em alto mar. Eu tenho um vídeo falando só sobre essa história do Bison dele. Vou deixar o link aqui em cima no card também. Deixa eu ver se eu acerto o número 1 aqui. A faculdade que venceu mais títulos da NCAA. Quatro letras acaba com A. Eu sou muito ruim de basquete universitário. Eu não sei qual é. Se não tivesse o A, eu chutaria Duke, que tem quatro letras. Mas como tem um A, quatro letras acaba com A. E é importante acertar um, né? Número 7, vamos ver esse aqui. Draymond Green tem um acordo de tênis com esta marca. Eu também sou ruim de tênis. Eu sou ruim de basquete universitário e eu sou ruim de tênis. Eu não tenho a mínima ideia do tênis que o Draymond Green usa. Não sei se essa tá mais fácil que a da semana passada, não. 17 horizontal. Número de medalhas de ouro vencidas pelo Team USA na Copa do Mundo. Time de basquete masculino americano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Só pode ser 5, né? É o único que cabe aqui. 5. 13. O melhor apelido de Gilbert Arenas. O apelido dele é Agent Zero, mas obviamente não é o que cabe aqui. Outro apelido do Gilbert Arenas? Eu não lembro, gente. Não tá fácil, não. 2 vertical. O rival de Duke é North Carolina, né? UNC. 3. Nikola Jokic Serbian Team. O time da Sérvia que o Nikola Jokic jogava. Não sei. 4. Número de jogos vencidos pelo New York Knicks desde 2013. Jogos de playoffs. Desde 2013? Acho que é 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 0. Eles estão tirando sarro dos Knicks, que tinha o número de títulos dos Knicks no último desde 73 e era 0 a resposta também. 4 horizontal. Phil Jackson é o mestre nisso. 3 letras e com Z. Triângulo, títulos, ser técnico. Gente, esse tá mais difícil do que o outro, eles falaram que tava mais fácil. 5. Egípcio-americano jogando pelo Thunder. É o Abdel Nader. Agora põe o Abdel ou Nader? Deve ser Nader. E aqui deve ser Zen, o Phil Jackson, porque no falava alguma coisa dessa função dele aí no Last Dance. Então, Abdel Nader. Quem é esse aqui? O Azeia que venceu o título de 2011 com os Lakers. Azeia Ryder. Azeia Ryder. Qual que é essa grandona aqui? JJ Barea jogou 4 anos aqui. Deve ser... Então, o Barea saiu do Mavericks e jogou um pouco no Minnesota, mas obviamente não é Timberwolves aqui, né? Timberwolves. Será que não é Azeia Ryder? O Azeia Ryder jogou nos Lakers. Eu não lembro dele estar lá em 2001. Mas pra ser Timberwolves aqui... Que é isso aqui? 12 horizontal. Joe Embiid's crush. A Rihanna. Como é que se faz Rihanna com 3 letras? Se eu fosse com 4, eu ia botar Riri. Eu não sei, gente. Tá muito difícil isso aqui. O Barea jogou nos Timberwolves. Ele não jogou em outro time.
Manuel Zé Ryder? Baré jogou 4 anos. Timberwolves. Só pode ser, mas que palavra vai acabar com W aqui? O estado que o Doug McDermott nasceu. Nenhum estado acaba com W, 4 letras. Então não é Timberwolves. E aqui é Ryder mesmo. Ah, meu Deus. Tá mais difícil do que o outro. Primeiro nome deste alemão que os Mavericks draftaram. Eles querem que pense que é o Dirk Nowitzki, não é, porque não foi nem draftado pelos Mavericks. O outro alemão dos Mavericks é o Maxi Kleber, mas só tem 3 letras aqui. 20 vertical. Segundo mês da Free Agency. Então deve ser ali agosto? August 27. O alemão do Dallas Mavericks é o Uwe Blab. Começando com o antigaço, anos 80. Uwe Blab. 29 horizontal. Chauncey Billups, first team. Boston. Chauncey Billups começou, foi draftado pelo Boston Celtics. 24 horizontal. Danilo Gallinari. Galo? Deve ser. A gravadora fundada pelo maior fã dos Raptors, que deve ser o Drake. Ovo? Homo? Otto, Obo, Oko, Olo, nem ideia. 18 vertical. Um time dessa liga draftou LeBron James com a 18ª escolha. Que outra liga? Eu sei que o LeBron era bom de futebol americano, mas não sei que liga é essa. Com 5, com 4 letras? Deve ser alguma liga alternativa dessas americanas. 21 horizontal. Era o presidente, POTUS é President of the United States. Era o presidente a última vez que Minnesota venceu uma série de playoffs. Minnesota venceu pela última vez lá na época do Kevin Garnett. E o presidente lá devia ser o George Bush? Bush. Deve ser. Vamos nesse 11 vertical. Meu, está mais difícil que o outro. Trae Young's dad. Eu não tenho a mínima ideia quem é o pai do Trae Young. 14 horizontal. Seu sobrenome era Vought e ele perdeu um monte de jogos com os Clippers. Loy Vought. Loy. O pai do Trae Young deve ser Roy ou Ray. Sei lá, eu vou ver no final isso, quando faltar poucas letras. Se é que vai, se eu vou chegar. O outro apelido do Arginas, não sei. O que Sam Hinkie, Sixers... O que o Sam Hinkie, que é o General Manager do Sixers, fez de melhor? Tank. Só pode ser, né? Tank é perder jogos de propósito. 28. Alonzo Mourning's Age. Idade do Alonzo Mourning. Ah, ele começou ali nos 90 e pouquinhos com... Ele deve ser de uns 67, 68. Então ele deve ter 50... Talvez? 50. Tô chutando. É, tem que ser um número alto só com 5. Ou 40 não é, é pouco, deve ser 50. 25. The Quincy que joga no Maccabi Tel Aviv. Bom, só pode ser o Quincy Ace, que jogava na NBA. Tô indo bem aqui, agora tô melhorando. Vamos ver esse 15. O estado que a Isaiah Thomas foi para o colégio, para a faculdade. O Isaiah Thomas era de Chicago. Será que é Illinois? Não sei. 16. O estado que McDermott nasceu. Olha, se for um L, só pode ser Louisiana. Não que ia ficar dois A seguidos aqui. 19. O único Burroughs na história da NBA. Dana Burroughs. Que é aqui, cara? O time que o Baré jogou deve ser em outro país. Ele é de Porto Rico. Não sei. Esse é apelido do Gilbert Arenas. Que palavra cabe aqui? Itachi. Sei lá. Qualquer um. Ah, o college que venceu mais títulos. Qualquer o 7. A marca de tênis do Draymond Green. Eu não sei. Que marca cabe aqui? Converse. Ah, Converse. Opa. Eu não sei se é, gente. Tô chutando. Converse. Ah, o colégio é UCLA. Só pode ser. UCLA ganha de todo mundo, desde a época do Abdul-Jabbar. Então falta pouco agora. O que faltou aqui? A gravadora do Drake. Eu não sei. Esse time, eu tô encucado com esse time do JJ Baré. Vou pedir a primeira letra. Ó. Cadê? Vamos subir aqui. Review letter. N. North Ranzenstein. No. Aqui deve ser O. Se aqui deve ser North, então vamos pedir essa letra aqui, ó. Northeastern. Northeastern. Esse é o da Rihanna? Como é que se escreve Rihanna com 3 letras? Rih? Esse aqui era o time do Jokic na série. Eu vou pedir a palavra que eu nunca vou saber. Mega. Nunca ia saber. O pai do Trae Young. Royal Ray. Opa. Ray. Não sabia. Ray Young? Não tenho nem ideia quem é.
O apelido do Gilbert Arenas, nem ideia. Não tem como. Ibate. É, então eu falei Itachi antes porque eu pensei em alguma coisa assim que tava lá no fundo do meu cérebro. Ibate. Mas não sei por quê. Qual que era esse aqui? A liga que draftou LeBron James. NSAL, alguma coisa assim. É uma dessas ligas. US. Que dá a letra. USBL. USBL. United States Basketball League. É alguma liga alternativa, talvez? Não sei. Qual que é a gravadora do Ovo? É, eu tinha falado em Ovo. Não sei se estava no meu inconsciente ou se eu inventei isso. O estado que nasceu Doc McDermott, segunda letra D, Maryland. E aqui era o quê? O estado que o Isaiah Thomas foi pro colégio, sei lá. You're close. Algumas letras estão erradas. Deve ser aqui que tá errada. ND. Ah, agora foi. Ah, ND é North Dakota. North Dakota. Como é que queria que eu soubesse isso? Seu score, 296. Você completou o puzzle em 13 minutos e 11 segundos. Mais difícil. Eu achei mais difícil que o primeiro. Eu achei. Eles falaram que é mais fácil. Mas tá divertido, tá divertido. É difícil achar uns quizzes assim, umas cruzadas principalmente, mais difíceis. Estou me divertindo, então quando sair a terceira edição das Palavras Cruzadas do Hoops Hype, vou continuar fazendo, né? Quem me deu a dica foi o Alberto, que é um assinante do Big Shot Pod. Ele que me deu a dica do primeiro e do segundo também. Quando sair o terceiro, eu faço o terceiro. Valeu? Então, obrigado quem assistiu mais esse vídeo no Boom Shakalaka. Um grande abraço e até o próximo.